Vou contar um pouquinho desse momento que eu estou vivendo em relação ao filme Mais Forte Que o Mundo, né? O filme sobre a vida do José Aldo, o nosso grande campeão aí, o campeão do povo, né? E acho que agora todo mundo vai entender um pouquinho o porquê do José Aldo ser chamado de campeão do povo quando for aos cinemas e entender a história dele, com todas as nuances que ocorreram na vida dele. Eu fui chamado para o filme através do produtor Agnaldo. Eles estavam procurando alguém que pudesse normatizar as cenas de luta do filme. Nós tínhamos uma parte coreográfica, né, relacionadas ao filme, e aí eu fui chamado justamente para que essa coreografia se tornasse o mais próximo possível de uma luta de MMA. Fui chamado também para treinar os atores, né? Fui lá, dei treinamento para o Zé Loreto, para o Rômulo, para o Rafinha, que acabou sendo importante nas cenas que vocês vão ver dentro do filme. São cenas que tentam imitar o máximo possível o bom andamento da luta de MMA, né? Imitam o processo exatamente dentro daquilo que eu considero tecnicamente possível se fazer na luta de MMA, para que a coreografia não deslanchasse para um lado de filme de Jack Chan ou de Kung Fu, ou não que essas modalidades não estivessem e não pudessem ser usadas na luta de MMA, mas que o filme não tomasse uma conotação diferente da realidade, do básico que a gente vê hoje 90% das lutas de MMA. Esse foi meu maior trabalho lá, foi treinar os atores, acalmar os atores, porque a maioria deles imagina que a velocidade das cenas de luta são velocidades extremamente rápidas, e nem sempre são assim. Essas velocidades às vezes são bem técnicas, né? São momentos no qual algum dos oponentes ou dos lutadores se distrai por algum motivo e o golpe acaba entrando, né? Uma guarda baixa. Então nem tudo é feito numa velocidade extrema como algum deles imaginava. Às vezes a velocidade da luta não é a velocidade das cenas de ação dos filmes. Então eu fui procurando dar todos esses detalhes que são importantes para que o filme tenha sucesso nas telas, né? Óbvio que entram um monte de outras coisas também nesse filme para que o sucesso dele aconteça, né? Como o roteiro, como a direção do Afonso Poyar, que foi espetacular. É um cara que tem uma velocidade, um time de câmera absurdo. A própria coreografia do Renan, que é o coreógrafo do filme, estava espetacular. Eu tive que realmente mexer em algumas coisas que eram pontuais. Os atores totalmente dedicados, né? O Zé Loreto, um super atleta, um mega atleta, um cara que entrou de cabeça no projeto e fez com que ele se tornasse realmente um projeto campeão. O Rômulo, uma pessoa sensacional. Então, enfim, todo mundo trabalhou e se dedicou e se entregou de corpo e alma para que o projeto fosse o que vocês vão ver nas telas. De coração, espero que vocês gostem. Para mim foi uma alegria imensa ainda ter dois atletas meus nas três lutas principais do filme, né? Das três lutas principais do filme, dois são atletas da Boxer MMA, que é o Gustavo Kuhn, que faz o papel de um inglês lá, que é uma luta na Inglaterra, né? Que é uma das primeiras lutas dele no extinto WWC, ou WWE, não lembro agora. E o Dilley Mão de Pedra, que faz a luta principal, a primeira luta dele no UFC, a disputa de cinturão, que é contra o Mark Hominick, né? Então, foi muito bom ter conseguido envolver a minha equipe nesse projeto, não só eu, como treinador desse pessoal e como o cara que normatizou essas cenas de luta do filme. E eu ainda apareço ali por 4, 5 segundos no filme, uma aparição relâmpago, vamos dizer assim, quase que um presente do diretor para mim. Mas realmente a alegria é saber que não só eu como treinador ter sido escolhido no meio de milhares de pessoas capacitadas no mundo inteiro, estando fora do eixo Rio-São Paulo, estando aqui no Rio Grande do Sul praticamente escondido, ter sido escolhido, chamado, ter tido minha passagem paga, hotel, o meu trabalho pago para estar no filme,
no meio de tantos ícones, que inclusive alguns estão no filme, como o próprio Pedro Rizzo, né, o Alex Gazé, que é um cara sensacional, eles terem me elegido o mestre, o cara que eles vieram buscar para que essas cenas que vocês estão vendo no filme tivessem sucesso e veracidade como MMA. Então realmente foi, eu estou vendo um momento único, mágico, e agora tem outros projetos que estão por vir aí também em TV, em cinema, através do filme que está acontecendo aí. Não, nós não tivemos nenhuma cena gravada aqui no Rio Grande do Sul. Todas as cenas foram feitas em São Paulo, algumas no Rio de Janeiro, e algumas aproveitando a vinda do Bruce Buffer para o UFC, né, que tem a cena do Bruce Buffer que é real, ele anunciando o nosso Marco Rominick, o José Aldo, né? Então todas as gravações foram feitas em São Paulo, Rio de Janeiro, uma parte em Manaus, mas a maioria delas realmente, uma parte nos Estados Unidos, em Vegas, né? Mas em Porto Alegre não tivemos nenhuma. Eu que realmente me desloquei para lá para poder dar esse auxílio técnico para todo o elenco e para o filme em geral. É, eu posso te dizer que no primeiro dia, na pré-estreia mesmo, a pré-estreia para o elenco, que a gente foi convidado, né, com o pessoal envolvido no filme, que foi em São Paulo, o primeiro dia de lançamento foi dia 8 de junho, se eu não me engano, ou 6 de junho. Nós fomos chamados para uma pré-estreia. E como eu estava no ímpeto, na emoção de ver o filme pela primeira vez, estava com os atores, enfim, estava num outro momento, eu já achei a história dele espetacular, linda. Na segunda vez agora que eu vi aqui em Porto Alegre, com os meus alunos, com a minha família, ela passa de linda para emocionante. Então eu consegui agora, depois de ter tido a primeira surpresa de ver a história dele, e ver, está muito ligado no meu trabalho, na conexão, nos cortes de imagem, vendo mais como história mesmo. A história dele é linda, né? Uma história todo o tempo com o lado negativo ou o lado do mal, puxando ele talvez para o lado errado. E ele tendo toda aquela força de vontade, toda aquela resiliência, que é muito comum aos lutadores, né? De ter muito pouco e almejar muito, ele acaba indo para o lado do bem, né? Com problemas dentro de casa, com todo o poder negativo que poderia ter a história dele, ele conseguir transformar isso numa coisa maravilhosa e se tornar o campeão do povo. Bom, queria deixar aqui um agradecimento, né, principalmente ao diretor, ao Afonso Poiá, por ter sido escolhido por ele para fazer uma parte tão importante do filme, tão delicada, né? Poder dar os meus pitacos lá em relação a várias coisas que estavam acontecendo no filme. Agradecer muito ao Zé Loreto. O Zé Loreto foi fundamental na minha entrada no filme. Foi fundamental porque ele é o cara que estava com o poder, vamos dizer assim, positivamente, para fazer a escolha de quem ele gostaria de trabalhar. Então, ele conversando com Mão de Pedra também, acabou me introduzindo no processo e devo muito ao Zé Loreto, um cara que tem todo o meu respeito, não só como atleta, como ator, mas ele também como atleta e como ator. Porque ele realmente mostrou uma característica ímpar de temperamento e física. E aos meus alunos aí, que estão sempre do meu lado e que compram as minhas loucuras e que, graças a Deus, estavam lá no filme comigo e conseguiram fazer parte desse projeto. A todo o pessoal da produção, ao Aguinaldo, enfim, a todo o pessoal que estava lá, e se eu falar muito eu vou cometer algumas injustiças aqui. A Boxeira MMA hoje está posicionada aí em um nicho super interessante. Na verdade, hoje eu tento fazer com que a Boxeira MMA tenha o máximo de visibilidade internacional, porque eu sei que realmente é lá fora que estão as melhores bolsas, onde está o valor real dos nossos lutadores. Infelizmente, hoje o Brasil está no meio de uma crise, então a gente está sofrendo muito com questão de eventos, de bolsas, mas mesmo assim nós estamos aí sempre nos melhores eventos do Brasil. A grande preocupação mesmo é com que a gente consiga fazer exportação de lutadores para o mundo todo, né? Tirar os gaúchos daqui, não fazer com que a gente fique se degladiando no Rio Grande do Sul e leve esses talentos para o mundo inteiro, né? A gente já esteve nos maiores eventos do mundo. Agora há pouquíssimo tempo aí, a gente estava lutando o FFC através do Dilei Mão de Pedra.
O Thiago Minu ia lutar no WSOF, infelizmente teve uma lesão, e uma lesão importante, acabou que não conseguimos lutar. Mas enfim, hoje nós temos o respeito de todos os eventos mundiais, porque sabem que aonde a Boxer MMA está atuando, sempre vai ser uma guerra, vai ser uma luta difícil, não vai ser uma luta fácil. E acima de tudo, a gente tem nível para lutar nos eventos. Ninguém vai lá dar mata-cobra de olho fechado. A gente prima muito pelo lado técnico. Os eventos no mundo inteiro já sabem disso. Nós temos aí ainda lutas esse semestre nos Emirados Árabes, temos lutas nos Estados Unidos, temos prováveis lutas na África do Sul, ou seja, o cenário mundial, na Coreia, na China, está todo nos procurando. Então hoje nós conseguimos chamar a atenção do mundo pelo trabalho. Pelo trabalho, pela dureza dos nossos atletas e por tudo que nós representamos hoje no cenário mundial de luta. Hoje nós temos novos talentos despontando na Boxer MMA, como Josué Borilli, temos aí também o Felipe Gueno, que é um jovem talento, temos aí o Giovanni Costa, que é um menino que vai dar muito o que falar. Então nós temos toda a velha guarda, como Leandro Frois, Thiago Minu, Alexandre Hoffman, Eddie de Castro, N lutadores aqui. Nós somos mais de 30 hoje no total treinando na Boxer MMA, mas realmente nós estamos já fazendo a renovação desse trabalho. O futuro disso é realmente que nós tenhamos atletas de nível mundial e futuros campeões de UFC, de Bellator, de WSOF, porque nós somos chamados nunca para fazer card preliminar, sempre para fazer card principal dos eventos, tamanha a fé dos eventos tem nos nossos atletas. E às vezes luta principal, disputa de cinturão. Então, realmente eu estou muito feliz com esse cenário da Boxer MMA e o posicionamento dela no mundo hoje.